troca da bandeira é sempre realizada no primeiro domingo de cada mês na Praça dos Três Poderes. A cerimônia do dia 1º de outubro foi organizada pelo Comando da Aeronáutica. E o Major Rocha, oficial de comunicação social da FAB, a Força Aérea Brasileira, participou com a gente. Major, essa cerimônia deu início às comemorações do mês da Asa, não é isso? Exatamente, Carla. Iniciamos as comemorações do mês da Asa, onde comemoramos no dia 23 de outubro o Dia do Aviador e o Dia da Força Aérea Brasileira. É o dia que foi realizado o voo do mais pesado que o ar em 1906. Tá certo, então. Acompanhe agora como foi. Comandante da tropa, Major Aviador Tiago Azevedo Eusébio, apresentar-se-á ao excelentíssimo senhor comandante da aeronáutica e solicitará autorização para dar início à solenidade militar. Major Aviador Tiago Azevedo Eusébio, apresenta a Vossa Excelência a tropa em forma, pronta para dar início à solenidade militar. A Força Aérea Brasileira registra e agradece a presença dos excelentíssimos senhores. Chefe de Assuntos Estratégicos do Estado-Maior Conjunto das Forças Armadas, Tenente Brigadeiro do Ar, Alvani Adão da Silva. Comandante-Geral do Pessoal da Aeronáutica, Tenente Brigadeiro do Ar, Antônio Carlos Moretti Bermudes. Chefe do Estado-Maior da Aeronáutica, Tenente Brigadeiro do Ar, Raul Botelho. Comandante de Operações Aeroespaciais, Tenente Brigadeiro do Ar, Carlos Vuic de Aquino. Comandante de Preparo, Tenente Brigadeiro do Ar, Antônio Carlos Egito do Amaral. Secretário de Economia, Finanças e Administração da Aeronáutica, Tenente Brigadeiro do Ar, José Magno Rezende de Araújo. Oficiais Generais, membros do Alto Comando da Aeronáutica de ontem. Oficiais Generais da Marinha do Brasil, do Exército Brasileiro e da Aeronáutica. Vice-chefe de Tecnologia da Informação e Comunicações do Exército, General de Divisão Braulio de Paula Machado, representando neste ato o Comandante do Exército Brasileiro, General de Exército Eduardo Dias da Costa Vilas Boas, Comandante do 7º Distrito Naval, Contra-Almirante Sérgio Natan Marinho Goldstein, representando neste ato o Comandante da Marinha do Brasil, Almirante de Esquadra Eduardo Bacelar Leal Ferreira. Adidos militares estrangeiros acreditados junto ao governo brasileiro. Comandantes, chefes e diretores de organizações militares da aeronáutica. Os símbolos nacionais representam, refletem e reforçam o sentimento sempre vivo no coração de todos os brasileiros: a união. A bandeira, o hino, o brasão das armas e o selo nacional são as mais caras manifestações simbólicas da nacionalidade. Cabe, pois, a todo cidadão brasileiro o dever de cultuar e preservar os seus símbolos, conhecer-lhes a origem e os seus significados, pois são as marcas de um povo. Eles sintetizam a nossa história, nossas esperanças e assinalam o nosso destino de grande nação que somos e que consolidaremos. Major Rocha, acabaram de sobrevoar algumas aeronaves, né?
Isso aí, Carla. Sobrevoaram duas aeronaves, A-29, de fabricação brasileira, da Embraer. Elas são responsáveis pela defesa da fronteira, patrulhamento aéreo. E essa aeronave é sediada em Campo Grande, na base aérea de Campo Grande. E será que eles vão passar de novo? Vamos ver, vamos acompanhar, vamos ver se o pessoal vai passar de novo. Temos mais imagens. Olha aí, Major Rocha. Que bonita essa imagem. Comemora-se o Dia do Aviador e o Dia da Força Aérea Brasileira. Nesta data, no ano de 1906, Alberto Santos Dumont levantou voo, decolando sozinho, calmamente, sem qualquer auxílio externo, com um aparelho mais pesado que o ar, percorrendo a distância de 60 metros em voo nivelado a uma altura variada de 2 a 3 metros, com uma duração de 7 segundos. Assim, observado por uma multidão que correu ao campo de Bagatelle, em Paris, e diante de uma comissão do Aeroclube da França, previamente convocada para a prova, logrou êxito em publicamente homologar seu impressionante feito. Esse momento histórico, marco fundador da aviação, repercutiu no continente americano, por ter sido o primeiro voo homologado pela Federação Internacional de Aeronáutica, e intensamente no Brasil, uma vez que o destino reservara a um brasileiro a honra de ter sido o primeiro homem a conseguir esse feito. Para nós brasileiros, Alberto Santos Dumont é um exemplo de herói, que com sua genialidade conquistou os ares e com suas conquistas encantou a humanidade. Enquanto existir uma aeronave nos céus ou no espaço, o nome do pai da aviação, patrono da aeronáutica brasileira, será sempre lembrado, pois como um verdadeiro patriota e pioneiro no domínio do ar, deu asas à humanidade ao construir uma das mais importantes invenções do século XX, o avião. Hoje, com o mesmo foco na capacidade de construir o futuro, de tornar reais as aspirações e de voar ao encontro da inovação, a Força Aérea Brasileira consolida sua reestruturação. Já iniciamos em todas as partes desse país um grande programa de reestruturação institucional, um passo decisivo para promover ao povo brasileiro uma Força Aérea cada vez mais capaz de cumprir sua missão. Dessa forma, revivemos a verdadeira tradição de Santos Dumont e de tantos outros heróis do céu. Inovar sempre, com horizonte na busca de voos mais altos e seguros. Neste momento, será procedido o hasteamento do pavilhão nacional. Convidamos todos os presentes a cantar o Hino Nacional Brasileiro, letra de Joaquim Osório Duque Estrada e música de Francisco Manuel da Silva. Simultaneamente, será dada uma salva de 21 tiros pela bateria do 32º Grupo de Artilharia de Campanha do Exército Brasileiro, Bateria Cayena. Essa cerimônia está sendo organizada pelo Comando da Aeronáutica e é feita sempre no primeiro domingo de cada mês. Major Rocha, o que acontece a partir de agora? Nesse momento, a bandeira será hasteada, né? E a bandeira substituída vai ser arriada. E aí, o ponto máximo da cerimônia é justamente quando as duas se encontram, né? E isso faz com que sempre tenha uma bandeira hasteada e tornando a maior do mundo hasteada até hoje. E agora aquela salva de 21 tiros, não é isso, Major Rocha? Exatamente. O hasteamento da bandeira nacional é acompanhado pela salva de 21 tiros da artilharia do Exército. Thank you.
Então tivemos a salva de 21 tiros pela bateria Cayena. E eu vou interromper porque está passando a aeronave, né? Novamente, as aeronaves A-29, pertencentes ao 3º Esquadrão do 3º Grupo de Aviação, na base aérea de Campo Grande, que são responsáveis pela defesa da fronteira aérea brasileira. A gente acompanha agora um pouquinho, Major. Então, o hino da bandeira. Recebe o afeto que se serve. Então, este foi o hino da bandeira, executado pela banda de música da Ala 1 da FAB, a Força Aérea Brasileira.
Bom, Carla, como curiosidade, né, essa bandeira ela tem 286 metros quadrados, pesando 90 quilos, o que faz com que ela seja a maior bandeira hasteada do mundo. E todo o primeiro domingo de cada mês, desde 1973, é realizada a cerimônia de troca de bandeira. Major Rocha, o que acontece a partir desse momento? A gente vê aí nas imagens. Bom, após a reação da bandeira, né, substituída, a tropa agora vai desfilar em continência ao Tenente Brigadeiro do Ar, Nivaldo Luiz Rossato, comandante da Força Aérea Brasileira. Então a gente vai continuar acompanhando essa cerimônia. A tropa desfilará em continência ao excelentíssimo senhor comandante da aeronáutica ao som da canção Senta Pua, letra do capitão Pessoa Ramos e dos tenentes Rocha, Perdigão e Rui, e música de Benedito Lacerda e Elivelto Martins, e do hino dos aviadores, letra do capitão aviador Armando Serra de Menezes e música do capitão músico João Nascimento. Você acompanha então pela NBR a cerimônia de troca da bandeira direto da Praça dos Três Poderes em Brasília. Major Rocha, a gente vê aí a tropa, né, muitos militares, enfim, como é que é o ingresso hoje na Força Aérea Brasileira? Carla, hoje o ingresso é realizado de diversas maneiras, né? Porque nós temos a figura do oficial temporário. Então, diversas profissões, diversas áreas, a Força Aérea admite para que sirva ao nosso país, né? E fora as outras já sabidas pela população, né? Ingresso na academia para a profissão de oficial aviador, intendente e infante. O curso dura em torno de 4 anos e é realizado em Pirassununga. Após isso, o militar sai aspirante a oficial e ingressa na força, né? Já está na força, mas ele ingressa nas diversas unidades militares espalhadas pelo país. E como é que é a participação feminina na Força Aérea Brasileira, Major? A participação das mulheres na Força Aérea Brasileira vem crescendo bastante nos últimos anos, né? Hoje nós temos até uma oficial que está compondo as tropas de paz na ONU. Então ela foi enviada esse ano, para a gente é um feito inédito, né? Compor as tropas de paz na ONU. Bom, agora é o desfile da tropa, né? Pode detalhar pra gente? A gente está vendo o grupo de aeronavegantes, né, que fazem parte do quadro aéreo da Força Aérea Brasileira, aqui da Ala 1. A banda de música, né, da Ala 1 também, em desfile militar. Acompanhada depois do grupo de batedores e grupo de segurança de defesa da Ala 1. Agora, Major, uma das missões da Força Aérea Brasileira é proteger o nosso espaço aéreo, né? Mas essa não é a única missão, né? Não, a nossa missão é realmente defender o espaço aéreo brasileiro, mas sobretudo integrar os territórios, né? Hoje a gente se destaca bastante pelo transporte de órgãos, né, pelo Brasil, que aumentou consideravelmente no último ano e chegando até a zerar a fila aqui de transplante do Distrito Federal. São as ações subsidiárias, né, que vocês chamam? Exatamente, ações subsidiárias. Vocês também atuam em missões de paz em outros países, né? Missões de paz na ONU, né? Como eu disse, hoje nós temos uma oficial intendente atuando em missão de paz na ONU e estamos espalhados no mundo todo, né, para cumprir essa missão de paz na ONU. Então a gente acompanha agora o desfile da tropa na Praça dos Três Poderes, neste domingo, 1º de outubro, dia de troca da bandeira. Thank you.
sobrevoam esta Praça dos Três Poderes, aeronaves A-29 Super Tucano. Do 3º Esquadrão, do 3º Grupo de Aviação Esquadrão Flecha. As aeronaves Super Tucano são de fabricação nacional e empregadas na vigilância do nosso espaço aéreo. Ainda sobre a composição da tropa. Comandante da tropa e seu Estado-Maior. Banda de Música da Ala 1. Bandeira Nacional e sua guarda. Grupamento composto pela Companhia de Cerimonial Santos Dumont. Equipamento composto por aviadores e aeronavegantes da Força Aérea, em homenagem ao Dia do Aviador e da Força Aérea Brasileira. Grupamento da Ala 1 e demais unidades da Força Aérea Brasileira sediadas em Brasília. De cães de guerra do Grupo de Segurança e Defesa da Ala 1. Mais uma vez, nos então, momentos finais do desfile, né? Mais aeronaves passando, né? Novamente, as aeronaves A-29 passando em continência. E agora a gente vê os cães, né? Exatamente, são cães de guerra. Como é que é o trabalho com eles, Major? São cães de guerra que compõem a tropa da Polícia de Aeronáutica, são responsáveis pela segurança da guarnição também da Ala 1 aqui de Brasília. Então, momentos finais do desfile na Praça dos Três Poderes, cerimônia de troca da bandeira que ocorre sempre no primeiro domingo de cada mês. E desta vez, o comando da Aeronáutica foi responsável pela organização da solenidade. Senhoras e senhores, neste momento retirar-se-á do local da solenidade o excelentíssimo senhor comandante da Aeronáutica, Tenente Brigadeiro do Ar Nivaldo Luiz Rossato, a quem serão prestadas as honras militares de estilo. Agradeço a participação do Major Rocha, oficial de comunicação social da FAB, a Força Aérea Brasileira. Major, muito obrigada pelas suas explicações. Obrigada mesmo. Obrigado, Carlos. Obrigado a todos os telespectadores que acompanharam a troca da bandeira nacional. E quem quiser saber mais informação sobre a Força Aérea Brasileira, só acessar o site www.fab.mil.br. Obrigado, Carla. Obrigada mais uma vez. E a você de casa que nos acompanhou, muito obrigada também. E para rever essa cerimônia de troca da bandeira, é só acessar o nosso canal no YouTube. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.